Estamos tendo um ótimo desempenho esse ano, sabe por quê? Não, diretor. Que diretor? Rick, pô. Me chama de Rick. Tá. Por que, Henrique, que a empresa tá mandando bem? Porque a gente entende vocês da geração Y. Aqui vocês têm muita liberdade. E muito trabalho também, né, Rick? Mas sem cobrança de horário, você chega que hora aqui? 10, 11? Sim, mas eu saio que hora daqui? 10, 11? Olha sua baia, pôster, bonequinho, uma extensão do seu quarto. Sem a cama. E não tem hierarquia engessada. Tá com problema pessoal, pode conversar comigo diretamente a qualquer hora. Bom, já que você tocou no assunto, o salário não dá, Rick. Tô todo endividado, não tô nem com cabeça pra trabalhar. Sério? Poxa, isso não tá... Tá certo, garoto. Vamos resolver. Que bom, Rick. Eu vou ter aumento? Não, mas deixa tudo como tá aí. Vai lá pra sala de lazer, joga meia hora de Nintendo Wii, desestressa. Esquece dívida, presta... Você não tá sabendo usar sua liberdade. Pensem em física quântica, nessas coisas de Rick e Morty, Big Bang Theory que vocês adoram. Em alguma dessas dimensões do multiverso, tem uma cópia exata minha e uma cópia sua, onde você teve um aumento ou de repente tá no meu lugar e eu no seu. Então não tem que esquentar a cabeça. Tem uma série no Netflix que fala justamente sobre isso, já viu? É com aquele cara que trabalhou na trilogia da Marvel.